Olha, meu querido, eu só tenho que te desejar um feliz ano novo e que você realmente passe a crer no poder do Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó. Para que você passe a crer no poder de Abraão, do Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó, só preciso de uma coisa, que você passe a conhecer as Sagradas Escrituras. Conhecereis a verdade e a verdade te libertará. Não tem outro jeito. Não existe qualquer outro jeito de que a nossa fé aumente sem que estejamos dentro da palavra. Palavra, ela só é conhecida à medida que nós lemos muito, hoje, amanhã, depois, e somamos, e somamos, e somamos, e na medida em que estamos somando a cada dia que passa, mais e mais revelações ela vai nos trazendo. Ou seja, mais nós vamos conhecer a palavra. Do contrário, nós não vamos conhecer a palavra. Porque você ouviu um versículo, dois ou dez, porque você já leu uma vez a Bíblia, ou duas ou três vezes a Bíblia. Meu querido, eu devo ter lido mais de 30 vezes a Bíblia e não sei nada. Não sei absolutamente nada. Já ouvi 300 mil vezes vários versículos e não sei nada. Ou você aprende a ler e meditar na palavra todo dia e cada dia mais. E quando você puder ler a palavra 8, 10 horas por dia, eu tenho certeza que você passará a entender um pouco mais do que a palavra tem a te dizer. Quer goste de mim, quer não, não estou nem um pouco preocupado com o que gostem de mim. Estou mais preocupado com que ouçam e meditem na palavra. É a palavra que destrói, é a palavra que constrói, é a palavra que cura, mas é a palavra também que mata. Pode ter certeza, não tenha dúvida. Deus não está aí para ficar passando a mão na cabecinha de ninguém. Se você se sente muitas vezes angustiado, pense quantas vezes você correu para o lado que não devia. Pense quantas vezes você foi procurar sarna para se coçar. Claro que agora poderá se sentir angustiado. Poderá se sentir afastado de Deus, poderá não se sentir amparado por Deus. Por quê? Porque no momento que você tinha que estar com Ele, você estava andando ao contrário do que Ele queria. Você estava andando contra Ele, você estava andando para longe dEle. Então não tenha dúvida. Eu não estou preocupado se você acha que eu estou falando bem ou se eu estou falando mal, se você acha que está bom para você ou não está bom para você. Eu não tenho que te falar o que seja bom para você ouvir. Eu tenho que te falar aquilo que Deus quer que você ouça, quer você goste, quer não. E se você vai gostar ou não vai gostar, isso é um problema teu com ele, não comigo. Por quê? Porque eu não estou te passando absolutamente nada do que seja a palavra da verdade. Agora, se também não acha que seja a palavra da verdade, simplesmente não ouça. Vai pegar um livro e vai ler. Vai pegar um gibi e vai ler. Vai ver um filme de aventura, um filme de faroeste, qualquer porcaria, não tem problema nenhum. Cada um acredita naquilo que quer. E aquele que não quer acreditar no que é verdadeiro, não tem problema nenhum. Tem uma pedra solta ali, não quer acreditar, vai lá e pise na pedra. Não tem problema nenhum. Para mim, não tem o menor problema. A tua obrigação é lutar pela tua salvação, não a minha. A minha é te ajudar, é colaborar, é te trazer a palavra, é te orientar, é te mostrar a verdade. Agora, a verdade nem sempre é leve, ela sempre dói, ela é sempre pesada, ela sempre machuca. Ninguém quer ouvir a verdade. Eu, sinceramente, te trago essa palavra. Porque você precisa ouvi-la. E muitas vezes, para mim, é até mais penoso, mais pesaroso, mais duplicado o trabalho ter que trazê-la do que ficar quieto no meu canto. Mas é claro, eu tenho que fazer aquilo que Deus me manda. E faço o que Deus me manda porque Ele manda. Mas não porque eu queira agradar a fulano, ciclano, beltrano. Não estou aqui para agradar ninguém, meu querido. Não estou aqui para agradar homens. Tivesse aqui para agradar homens, não seria servo de Deus. Então, não estou aqui para agradar homens e não tenho o menor interesse em ver um homem sorrindo ou agradecendo ou me falando qualquer coisa que seja.
Que Deus te abençoe, que Deus te proteja, que Deus te guarde, que Deus te liberte, que Deus te restaure, em nome de Jesus. E que Ele te mostre como é que você pode resolver esses problemas. Para você aprender a resolver esses problemas, basta meditar na palavra. Meditar na palavra, saber andar no caminho certo. Um abraço, fique em paz. Beijos, bye, fui.